Deixa a luz Bom dia, povo de Deus. Deixa a luz do céu entrar. A luz que é bem mais forte do que o sol que brilha. É a luz da fé, luz da esperança. A luz do conforto de Deus para todos os doentes. Você que se encontra em tribulação, em plena enfermidade, deixa a luz do céu entrar na sua vida. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A cruz sagrada seja minha luz. Não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás. Nunca me aconselhes coisas vãs. É mal o que tu me ofereces. Bebe tu o teu veneno. Ó Deus, por intercessão de São Bento, nesta manhã pedimos: afastai todo o mal de nossas vidas. Toda a força do maligno nos aparta de ti, Senhor. Ó glorioso São Bento, que sempre se mostrou compassivo com os necessitados, fazei que também nós, recorrendo à vossa poderosa intercessão, obtenhamos auxílio em nossas aflições. Ó Deus, nesta manhã pedimos, por intercessão de São Bento, fazei que em nossas famílias reine a paz e a tranquilidade, afaste toda desgraça e todo mal corporal e espiritual, principalmente o pecado. Ó Deus, alcançai, Senhor, a graça que tanto necessitamos. Rogai por nós, ó glorioso São Bento, para que estejamos livres de todo o mal. Como fruto deste Pai Nosso, peçamos: livrai-nos do mal. Mas antes de rezar, qual é o mal que nesta manhã você gostaria que fosse tirado de sua vida e de sua família? Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos nas nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Sim, Senhor, livrai-nos do mal. Libertai-nos do mal. Afastai-nos do mal. São Bento, libertai-nos de todo o mal. São Bento, libertai-nos da inveja. São Bento, libertai-nos do pecado. Um santo dia a todos. Amém.